Isso, rapaziada que me curte no YouTube. Nelson Youssef, mais uma vez aqui, em carne e osso, com... Luan. Com? Luan. Certo, com Luan. Fazendo uma hipnose aqui no Street Hipnose, como sempre. Ele falou que o nome dele é Luan. Eu acho que não é. Não é. Não é. Não é. Quer ver como não é? Agora você lembra o seu nome. Seu nome? Lucas. Agora você lembra o que você falou. Luan. Seu nome é Luan ou Lucas? Luan. Hã? Luan. Calma aí. O seu nome como que é? Luan. É Luan. Agora você lembra o seu nome de verdade. Como que é seu nome? Lucas. Tá, o seu nome é Lucas. Sim. Agora você esquece. Como que é seu nome? O seu nome é Luan. Seu nome? Luan. Tá, fala mais alto. Luan. Mais alto. Luan. Agora não consegue falar porque eu tiro a sua voz. Tenta falar. Abre a boca que a voz volta. Puk! Seu nome? Luan. Tá, não é, meu. Eu tô falando que não é. É sim. É sim? Eu vou encostar na sua testa. Eu vou encostar na sua testa. Você vai lembrar o seu nome de verdade e vai lembrar o que você falou aqui. Você vai se lembrar tudo o que você fez aqui. Tá? Puk! Seu nome? Lucas. Você falou o quê? Meu nome era Luan. Você brigou comigo, cara, que era Luan. Era o nome do meu irmão. É legal, né, pessoal? É... Hipnose, rotinas de hipnose. Você vai perceber agora, Lucas, ó. Tudo que eu fazer em mim, tudo que eu faço em mim, você que sente. Você que sente. Olha isso, ó. Agora, ó, peteleco no rosto, ó. Ai. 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 Ó, agora eu vou coçar minha barba, ó. Agora eu vou fazer uma cosquinha aqui embaixo do braço, ó. Sugestões novas, pessoal. Espelhando aqui o Lucas. Olha que legal, Lucas, agora, ó. Agora eu vou dar um croque na minha cabeça, ó. Ai. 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 Olha agora, Lucas. Olha que legal, ó. Olha que legal. Agora eu vou dar um tapa na minha cara, ó. Legal, né? Esse é o poder do seu subconsciente trabalhando. Seu subconsciente é fantástico. E você vai assinar o meu canal no YouTube, certo? Tamo junto. Pessoal aí no YouTube, tamo junto, você que me segue aí, Nelson Youssef. Acessa aqui, ó, mais um vídeo, se inscreve no meu canal. Tamo junto.